vendo? Esse paninho de pipoca, pra lavar na máquina, ele é ruim porque ele solta muito pelo, né? Então eu quis comprar esse aqui, porque esse aqui pelo menos ele, pra esfregar, tá indo, ó. Tô gostando. Só que é o paninho só, né? Só o paninho não, o cobertorzinho, né? Mas tá indo, ó. Ela tá lavando legal, ó.